comecei a ir para o mar com a idade aí de 7, 8 anos. Estava na escola e naquele tempo, pronto, andei na arte de arrastar, daquelas artes de chávena, de largar no mar e arrastar para a terra. E pronto, mais tarde o meu pai foi para meter-me a mim na escola de pesca em Tavira, e dali, estive ali 3 anos, e depois vim para a escola de pesca profissional de Lisboa, em Patrocos, e dali depois segui para a Pesca de Bacalhau. A primeira campanha ao bacalhau, saí da escola de pesca, e fiz a primeira campanha com 20 ou 21 anos. Quando era novinha, cheguei aí a ver os bacalhoeiros a balar para o mar. E então uma vez vi os bacalhoeiros, houve um barco que tinha ido ao fundo, no caminho, claro. E os outros coitados, quando souberam, já não caíam a balar, mas andaram à procura deles, porque já tinham recebido o dinheiro, tinham que ir, e estão aqui. E então era tudo a chorar. E as Nazarés, todas enjoelhadas, e a gente também se enjoelhou. Eu, como que novinha, era solteira, tudo enjoelhou-se e a rezar por eles, coitadinhos. E eles a fazerem a Deus, faziam a Deus à gente e a gente também fazia a Deus a eles. É novinha, lembro-me disto. Foi uma vida muito violentíssima, andei de moço. Andei de verde e andei de pescador. Andar de moço é fazer a limpeza a bordo do navio. Tirar caras, tirar línguas e tirar samos, essas coisas do bacalhau que nós não ganhámos nada. Que os pescadores não ganhavam nada disso. Mas... de verde, era a primeira vez que se ia arriar dentro dos botes. Fazia-se uma viagem de verde, que chamava eles verde, e depois era como quem diz... Passar à frente, vamos lá ver, pescador, pronto. O que a gente levava para a pesca de bacalhau era um termo de café, que esse termo era eu que o levava de casa, que ainda por cima tinha que comprá-lo, e era meio tudo de postos de bacalhau fritas, já às vezes, já da semana passada. Estava ali, mostravam tudo, dentro do foquinho, com um bocado de pão que a gente tirava, aquelas postas de peixe, e uma garrafinha de vinho, mas esse vinho trazia de casa, também comprava eu, que não era o patrão, que dava o armador, não dava nada disso. Até o colchão tinha que levar às costas para pôr, nem o colchão dava na boca, está vendo, naquele tempo que era. Agora não, agora é tudo diferente. Mas naquele tempo era das 6 horas da manhã, até às 3, 4 horas da tarde, lá dentro do botezinho, se a gente não se podia mexer, com aquela alimentaçãozinha toda. Ainda por cima, se eu chegasse a bordo do navio e não apanhasse peixe, ainda era mal olhado para o capitão, como eu cheguei a ouvir dizer, epá, com os meios bacalhau cá te trouxeste para bordo. Com o capitão, quando era capitão, assim que a gente merecesse respeito, a gente dava o nosso respeito, com alguns que mereciam dizer o outro, mas também com outros que queremos salvar já o tempo e também. Vou contar uma história minha, da cozinha. Fui despedido no fim de. Tive lá um mês, praticamente um mês, mas como eu roubava o comer, roubava as latas de chouriço, roubava açúcar, roubava tudo para dar aos tripulantes. Um dia o cozinheiro foi lá embaixo, estava aqui tudo, o navio, se ele tivesse lá mais um mês, o navio tinha que ir até a meter açúcar, o navio tinha que ir até a meter açúcar e meter outras coisas, que ele roubava tudo para dar aos gajos. É verdade. E depois fui despedido da cozinha, tudo para comer, para tirar a cara e a língua. É verdade. Uma ocasião cortei uma isca lá a bacalhau e cortei-me neste dedo. Fiz um leite, o papo esbaldou-se em cima do sangue do bacalhau, talvez a comer o bravo, eu para poder curativo. Nós tínhamos em primeira a bordo do navio.
A resposta dele com o dedo aberto a sangrar, parecia um porco a sangrar. E diz mesmo assim o capitão para mim, espera aí um bocado que a gente vamos a comer. Lá veio então, o primeiro de mato, fazer um tratamento. Chamava o nome dele, o apelido era o Ramumba, por ser muito gordo. Era tudo uma chave de autêntica. O gajo chegou ali, o tratamento dele, desabeta-me o dedo, espeta-me 3 agravos, assim, compôs um cão, tic, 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 tic. Até as duas coisas que eu tive durante a noite. Só que eu tive a sorte de não me infetar. Se aquilo me infeta, eu fazia uma participação do gajo para me levar aos clientes. Mas não perderem tempo, os judeus já até estava perto, quando é assim acidentes, os capitães levam os tripulantes aos jardins, lá aqui no hospital, ele dava assistência a muita gente, ele salvou muita gente os jardins. Não era só com portugueses, era com franceses e com, até russos que estavam ali, que eles chegaram a ser operados nos jardins. Mas pronto. Mas depende dos capitães, eram tão malandros que faziam este trabalho. Este, pelo menos, que andei comigo, este chamado Vitorino. Já morreu, a terra toda levezinha, assim como para lá. Os Himalaias em cima dele não era pouco, se calhar. O pequeno almoço que dava era um prato de feijão com feijão branco, com carne, com toucinho e chouriço. Não havia sempre comer com fartura. Só que o comer com fartura que havia era feito a Luís XV, como quem diz. Aquilo era uma boa coisa. Havia aquela carne de orça, que era uma carne bem gostosa, em que o cozinheiro levava a manhã toda a tirar as cozinhas todas, o deram para fazer lá para eles. Para a gente, para 80 homens ou 90 homens que tínhamos, né? Entre pescadores e moços, chegavam ali os ajudantes da cozinha, tac, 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 pumba, está cozido como? Concebo, sensebo, aquela coisa. E era assim, não era parte da comida. A luz era salgada. No fim, para lavar ali 80 pratos, ali numa hora, a luz, a água já aparecia, aquela lavagem para os porcos. Era assim. Tomar banho, só que eu tinha de tomar banho eram os senhores oficiais, quando a vida tinha escritora, tinha nada, estava 300 camadas de água, os senhores já tinham de tomar banho quando entendiam. Cada um tinha sempre isto, nos navios que eu andei, mas a maior parte dos navios de linha era uma cama para dois ou para três, passava-se por cima um do outro para depois dormir, que fosse que estava ao canto e que passava por cima do outro. Pronto, íamos à terra, quando íamos à terra, quando habitava a meter a leia, íamos tomar banho, mesmo assim com água fria, era com água quentinha, era fria, para a gente não havia nada disso. E depois então, íamos para a Groenlândia, estávamos ali 2 meses e tal na Groenlândia, só se tomava banho novamente, é quando o navio vinha para o sul, para a Terra Nova novamente, para ir à terra abaixo de sempre, para vir para Portugal, só é que tomava banho, para os 2 banhos. Nem rádios tínhamos ter a bordo do navio tampouco. Isto é bom. Porquê? Isto queria explicar porquê. Nem rádios para ouvir música, nem um rádio para se ouvir os comunicados, nada disso podíamos ter a morte na vida. A gente, pescadores. Há um navio, ainda Terra Nova, vai ao fundo. Vai ao fundo e nós viemos da Groenlândia para ali. Passar 2 dias, o navio foi ao fundo, ali à nossa vista veio, o navio foi ao fundo. É claro, andava as coisas aboiadas, o Paris vinha boiado. A segunda viagem que eu fiz, morreu um homem a bordo do navio. Em 1950, morreu a bordo do navio, estamos à entrada do grande banco da Terra Nova. Pronto, tínhamos uma calha, do navio para fora da borda, pusemos o corpo em cima e empurramos lá com a pomba. Enrolado da maneira portuguesa, essa lei depois foi abolida. Depois morreu outro a bordo, também, este passado 2 anos. Tenho uma tempestade aqui no Cabo Faroé. Um navio chamado Rainha Santa, um navio novo, um navio grande. E então a gente vinha para Portugal, vinha
para a Terra Nova e apanhámos uma tempestade ali de sudoeste, ali no Cabo Farvelo, que é muito perigoso ali. Aquela parte, aquele pico da Groenlândia. É o que eu podia falar. Uma tempestade está à maneira de navio. Estava de capa, a gente estávamos de capa, a aguentar só o temporal, não é? De capa. Avaria-se o leme elétrico. Uma cacetada que apanhou o leme, deixou de fazer de ver. Um navio atravessou. Atravessou o mar. Bem, já era tudo a chorar, tudo a rezar. O navio já não sabia. Quer dizer, já nem via o navio. O mar passava por cima do navio. Partiu os botes, levou botes, partiu aquilo tudo. Dentro do rancho, andei a boiar dentro do rancho, a gente a escoar, frio, como um corno, ali a trabalhar. Mas lá foi então um da máquina, um gajo qualquer, não sei, primeiro ou segundo, lá conseguiu remediar aquela avaria, mas com uma inclinação do leme, dá uns 9 a 10 graus, quer dizer, o leme, para a gente ter o leme a meio, tínhamos que ter 10 graus, já não me lembro se era a porta, era este bordo, mas pronto. Mas lá empurrou o navio, chegou a água toda, foi a nossa salvação. E era assim a vida naquele tempo.